O horizonte se vê plano, não importando a altura que está o observador. Todos os vídeos de aviões, drones ou balões a grande altura, se for gravado sem utilização da lente olho de peixe da GoPro, vai aparecer um horizonte plano, mesmo a 3 mil metros de altura. Somente a NASA e suas comparsas mostram algum tipo de curvatura nas suas imagens falsas feitas em computador. No entanto, o horizonte vai se encontrar sempre à altura dos olhos, na medida em que vamos ganhando altura. Assim você não tem que olhar para baixo para vê-lo. Se a Terra fosse uma esfera, sem levar em conta seu tamanho, o horizonte não se elevaria, ficaria fixo e teríamos que olhar para baixo para poder enxergá-lo. Se a Terra fosse uma esfera de 40 mil quilômetros de circunferência, segundo a trigonometria esférica, o horizonte deveria desaparecer da nossa visão. 8 polegadas por cada milha de distância elevado ao quadrado. No entanto, você enxerga objetos em distâncias que jamais poderiam ser visíveis se houvesse a tal curvatura. Você vê a cidade de Chicago a partir de Michigan a uma distância de 96 quilômetros. Isso seria impossível se a Terra fosse uma esfera, que ela estaria oculta atrás da curvatura a 2.354 metros. A característica física da água é de estar e permanecer nivelada. Quando este estado está afetado por alguma influência externa, o líquido vai se mover até recobrar seu nível. O que observamos no mundo real é que a superfície de toda a água em repouso sempre forma um plano horizontal. A Terra esférica giratória não é consistente com essa propriedade da água, mas num plano imóvel, sim, claro é. Segundo a teoria heliocêntrica, a Terra se encontra girando e orbitando pelo espaço sideral a milhares de quilômetros por hora. E sem dúvida nada você sentiu, ouviu a respeito de sentir alguma coisa desse tipo. Todos os experimentos científicos feitos aqui na Terra provam que ela não se move de jeito nenhum. Se a Terra estivesse rodando, os tipos de voo seriam muito diferentes dependendo das direções dos aviões. Um avião voando em direção oposta à rotação terrestre percorreria uma distância muito maior do que o avião que está voando em direção oposta na mesma velocidade. Na verdade, e o que você já sabe, é que os tempos de voo dos aviões são sempre os mesmos para qualquer lado. Se a Terra estivesse girando e orbitando conforme nos contaram, seria impossível a estrela polar Polaris estar sempre acima do Polo Norte na mesma posição. E ela está lá, sempre fixa no céu. Ela sempre foi referência para a navegação. Do mesmo jeito, as constelações não mudaram de lugar no mínimo ao longo da história. Isso é incompatível com a história da rotação e órbita terrestre. Se a Terra estivesse girando, a fotografia noturna de larga exposição, que são chamados Star Trails, não mostrariam jamais o círculo perfeito que as estrelas realizam ao redor da estrela Polaris. Mostrariam linhas irregulares. Com isso, se conclui que são as estrelas que rodam ao redor de Polaris numa Terra imóvel. Segundo a teoria da gravidade, um objeto menor será atraído por um objeto de maior massa. E, sem dúvida, não há nenhum experimento na história da humanidade. Jamais mostrou que um objeto de menor massa é atraído por aquele de maior massa. Segundo a teoria, a gravidade faz com que o mar se mantenha agarrado à Terra esférica giratória. E você sabe que a água jamais vai ficar presa numa esfera, ainda mais se essa estiver rodando. Todos estes fenômenos atribuídos à gravidade nunca, jamais foi observado no mundo real. Portanto, de acordo com o método científico, isso não está certo, pois esse tem um critério a ser adotado. Segundo a teoria heliocêntrica, estes efeitos da gravidade estão acontecendo no espaço sideral, e somente a NASA e suas comparsas conseguem perceber isso. Mas quando analisamos as imagens apresentadas pela NASA, vemos que na verdade são todas composições gráficas feitas por computador. A partir da missão Apollo 11, que supostamente teriam pisado na Lua, existem inúmeros exemplos de fraudes feitos pela NASA. A fotografia oficial do planeta de 2012 apresenta nuvens clonadas no Photoshop. A foto oficial de 2015 mostra a palavra sexo em inglês nas nuvens. O tamanho dos Estados Unidos varia enormemente entre a fotografia de 2012 e 2007. A suposta gravação de Júpiter de 2016, feita pela Hubble, é claramente uma animação de computador. Além disso, as fotografias de Júpiter de 2014 e de 2016, elas são idênticas. Sabemos também que nas gravações da Estação Espacial dá para se ver bolhas d'água, o que demonstra que esses astronautas não estão no espaço sideral, mas sim numa piscina, e o fundo é modificado pelo computador, como se faz nos filmes.
Outros detalhes fraudulentos têm sido detectados nas gravações da ISS. Usam cabos para simular o efeito da gravidade zero. Segundo o modelo heliocêntrico, o Sol é uma bola de fogo muito maior do que a Terra. Ela se encontra a 150 milhões de quilômetros. No entanto, gravações feitas nas alturas mostram um foco de luz logo abaixo do Sol. Isto mostra que ele está muito perto da Terra, logo acima das nuvens. O tamanho do Sol e também da Lua são muito menores do que o da Terra. Isso você pode ver a olho nu. Os raios crepusculares que chegam até nós através das nuvens também prova que o Sol está muito perto. Porque se o Sol estivesse tão longe, os raios entrariam de forma paralela e não de forma triangular. Os eclipses são previstos hoje exatamente como as civilizações antigas previam há muitos séculos atrás. Muito antes de se inventar a teoria heliocêntrica de Copérnico. Obtendo as datas dos eclipses anteriores, consegue-se prever claramente os eclipses que ocorrerão no futuro, porque seguem sempre os mesmos padrões. E a causa dos eclipses, segundo o modelo heliocêntrico, é o perfeito alinhamento no espaço sideral da Terra, a Lua e o Sol. E sem dúvida a causa real é muito diferente. As antigas civilizações e muitos astrônomos ao longo da história têm falado de círculos escuros que não emitem nenhuma luz. E esses estão girando no firmamento junto às demais estrelas. E este efeito foi comprovado recentemente em um voo turístico, onde as pessoas pagaram para ver o eclipse solar 2015 desde o alto. As gravações feitas de dentro do avião mostram círculos escuros próximos ao Sol. E foi um deles que o tapou para provocar o eclipse. A televisão mostrou imagens editadas onde ocultaram esses círculos. No modelo da Terra esférica, existem dois polos opostos. Está um a cada lado do globo. E, sem dúvida, existem grandes diferenças entre o extremo norte e o extremo sul. No extremo norte, as temperaturas são muito superiores. E há grande diversidade entre flora e fauna. Ao contrário, no sul, as temperaturas são bem menores. A existência de flora e fauna é praticamente nula. E estas diferenças não têm nenhuma explicação satisfatória no modelo da Terra esférica, já que o Sol clareia do mesmo jeito norte e sul ao longo dos anos. Ao contrário, é totalmente lógico na Terra plana. O Sol, que é muito menor do que a Terra e clareia só no âmbito local, completa uma volta sobre a Terra a cada 24 horas. Ao longo do ano, ele vai caminhando de trópico a trópico e por isso ocorrem as estações. Ao percorrer uma distância bem menor na circunferência do norte, ele circula muito mais lento do que no sul e por isso que a temperatura é mais elevada. Por outro lado, o Sol tem que viajar mais rápido na circunferência do Sul para dar a volta em 24 horas. E por isso ele passa menos tempo esquentando uma determinada área. E por isso existem diferenças de temperaturas entre Norte e Sul. A Antártida, na verdade, são essas muralhas de gelo que rodeiam a Terra. Quanto mais a notícia se espalha, mais as autoridades proíbem o acesso a essas áreas. A pesquisa e investigação por parte de cidadãos são proibidas. O Polo Sul, portanto, não existe. O que existe é um eixo magnético localizado no centro da Terra. As provas da existência do Polo Sul mostrados pelas autoridades são algumas bandeiras e uma bola metálica. No entanto, esses objetos podem estar localizados em qualquer ponto aleatório ao largo da circunferência de gelo. Também jamais foi feita uma circunnavegação passando pelos dois polos da Terra esférica. Só se fazem círculos na Terra de leste a oeste, oeste a leste, justamente porque é a única circunnavegação que pode ser realizada num plano. As circunnavegações polares que disseram que fizeram são creditadas às pessoas das famílias Rothschild e do governo, e o mesmo acontece com as viagens espaciais. As verdadeiras estrelas e planetas são muito diferentes dos gráficos criados pelos computadores da NASA. Na realidade, são luminárias que mudam constantemente de forma e de cor. Hoje, elas podem ser enfocadas normalmente com câmeras modernas. Então fica provado que não são esferas gigantes que estão a milhares de quilômetros de distância, mas que são, na verdade, luzes no firmamento e estão a poucos quilômetros da Terra. Siga o canal, faça sua inscrição. Como sempre, muito obrigado e até o próximo vídeo.